Opa, salve, salve, galera, tudo beleza? Estamos aí com mais um episódio. Agora vamos para uma parte bem complicada do vídeo. A gente vai lá na casa do Luiz. Já perdi algumas vezes, cara. Essa parte é uma parte bem complicada. Aí tem que ficar gravando, gravando várias vezes, até a hora que vai dar certo, né? Eu não tô do jeito que eu queria, né? Tô precisando de flash, de cura. Mas teve uma tentativa que eu fiz aqui que deu certo. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo de novo. Outra vez que eu joguei, mano, tava muito filé, cara. Mas infelizmente eu cometi um errozinho que prejudicou toda a run. Só tem um flash, mano, precisava de dois, no mínimo dois. Mas eu passei mesmo com uma, essa parte aqui, não passei. Fui morrer na parte mais fácil. Cara, essa parte que você passar desse homem, desse cara com uma cara de porco, de boi, sei lá. Um segundinho que você chega atrasado, ele você não consegue passar por ele, mano. Vou mudar de faca, porque essa minha faca ela causa mais dano, então vou equipar essa aqui. Vou deixar a outra faca lá pra bater no cara de porco que vai entrar depois. Que é isso aqui? Cara, olha isso. Maldita. Mano, não vai não. Thank you.
Mano, não derrubou o bicho, mano. Que é isso, velho? Opa, é isso, velho. Nossa, mano, tá vindo ali com a. Ué, não pegou o flash nele? Ah, vai estar de sacanagem comigo esse jogo, mano. Cara, o flash não pegou, mano. Essa foi bem pior, mano. Flash não pegou, gastei. Eita, gastei minha munição toda. Shotgun. Essa foi muito pior, mas vou assim mesmo, não tem nada não. Fazer o quê, né? Gastei minhas cura tudo, olha. Suado, mano. Let's go. Bem pior mesmo, cara. Minha granada, tudo. Let's just focus on getting out of here. Viva, mano. Viva essa aí. O jogo vai ser bonzinho comigo, vai me dar mais coisas. Né? Essa foi ridícula, mano. Not looking so good. Welcome. Got some rare things on set. Not bad. Eu ganhei uma joinha a mais. Outra vez não tinha ganhado essas três, não. Welcome. A deal well struck. I come back. Welcome. Turbinar aqui a. Hard welcome. Deixar no nível 3. We're starting to get an idea of your tastes, Rick. Good luck to you, stranger. Into some other, don't get yourself killed now. Nada, não. Vamos assim mesmo. We've got company. Keep moving, but quietly. Esconder.
Nossa, mano. Ganhei ali, hein? Ó, coisinha boa, mano. Teve uma dosinha de mim agora, hein? Fez uma gracinha pra mim o jogo, hein? You hurt? I'm good, thanks. Errado. Sure is quiet. Aqui, mano. Onde estáis? Cara, ele me viu, mano. Ela viu também. Recolhi logo os itens aqui, mano. Nossa, a quantidade de bala que eu tenho, mano. Muito pouco, hein? Situação precária. Espero que minha voz esteja funcionando, saindo aí, porque, cara, meu áudio tá horrível, cara. Esse OBS que eu tô usando. Não sei arrumar isso aí. Mais um. I am flattered. I'm a one lady type of guy. Tá no hit kill ali, mano. Thank you.
Mano do céu, você viu isso aí, velho? Caramba! É. Deu merda de novo. Outra vez que eu fiz, deu certo. Olha isso, mano. Tudo errado, mano. Outra vez deu certo isso aí. O tempo que eu tô perdendo aqui, mano. Watch out! É, em relação ao tempo, lascou minha jogatina, né? Olha isso aqui, velho. Em relação ao tempo, e munição, né? Tá me esperando. O tempo dá pra resolver, né? Mas em relação à munição, espero que eu chegue no boys aí com uma quantidade boa de munição. Não sei se isso é meant to be a compliment. Come on. Cara, foi horrível agora aí, mano. O que mais me deixa chateado é que da outra vez que eu tentei, mano, tava filé essa parte. Eu fiz filé. Mano. Olha a diferença que eu tô agora, mano. Olha isso aqui. Tudo arregaçado. O tempo também todo zoado. Eu vou tentar, velho, avançar, hein. Vou tentar avançar aqui. Eu gosto muito de shotgun, não posso nem fazer nem shotgun nem de pistola. Eu morri aqui da outra vez que eu tava com a run bem legal mesmo. Morri aqui. Vacilei aqui, não pode errar aqui, mano. Porque essa. Ih, rapaz, esse cara. Mano, esse cara nunca me acertou, mano. Velho. Cometi o mesmo erro, hein? Mesmo erro. Esse cara que me acertou da outra vez. Nossa, horrível de novo, mano. If we see him again, you run. É, pouquíssima munição. Olha, o jogo não dá, cara. Ridículo, mano. Olha isso, velho. Puta merda, hein? O que dá pra fazer aqui? Welcome. I got something new for you.
Thank you. Turbina essa. See how that feels, mate. Fellow like yourself should notice the easy work. É, mano, minha situação tá feia, viu? Vamos ver. Tá horrível, mano. Horrível. Não sei se vai dar certo. Mas tá aí, mano. 1:38. Deixa eu ver outra vez quanto que eu fiz aí essa parte. Capítulo 6, né? Meu save no capítulo 6 ficou com 1:46. Aí tá 1:48. O tempo não tá tão ruim. O problema é a munição, né? Vou tentar algumas vezes com esse save aqui. Então, se vocês verem um outro episódio, um episódio do capítulo mais à frente, é porque deu certo nesse, né? Mas se não der certo, eu vou tentar de novo e apago esse, passo por cima desse. Mas vamos ver, eu vou tentar aí depois, se vai dar certo. Cara, foi tenso agora aí, hein? Esse jogo depende muito de sorte também, cara. Tem hora que vem, as coisas vêm mais difíceis, né? Menos recursos. Depende muito de sorte também esse jogo. Quando o cara tem precisão, ajuda muito. Mas a sorte também ajuda. Hein? Mas é isso. Até o próximo aí. Valeu. Até mais. Tchau. Fui, hein? Hey, kid. Don't ever let them get inside your head.